Quando eu disse Sandman, era desse aí que eu tava falando. Que bom que o senhor voltou, Milord. Não caia no papo dela. Minha avó me contava histórias sobre você. Eu conheço sua família há séculos. Então sabe que não pode confiar em nenhum de nós. O que quer comigo? Um objeto meu está em sua posse. Uma algibeira cheia de areia. Eu preciso dela. Ah, era sua? Eu comprei numa venda há muito tempo. Eu não consegui nem abrir a cordinha. Onde ela está? Sei lá, algum lugar por aí. Precisamos encontrá-la. É mesmo? E por quê? Porque sem ela, o meu reino deixará de existir. E se os sonhos desaparecerem, a humanidade vai junto. Sem ofender, mas... eu aceito não sonhar por um tempo. Faz tempo que tô dormindo mal. E vai continuar. Até acharmos a areia. Precisamos ir. Já. Essa abordagem costuma dar certo? Aparecer e sair dando ordens? Sim. Tudo bem. Eu te ajudo a achar sua areia. Ótimo. Amanhã cedo. Não. E eu trabalho sozinha. Não quero você e o seu amigo me seguindo pela cidade toda. Meu amigo? Aquele corvo não é seu? Minha avó dizia que o sonho sempre tinha um. Não tenho mais. Quem é você?